Olá, galera da pintura, aqui é Juliano Melo. Estou passando rapidinho aqui para deixar com vocês um vídeo que mostra o trabalho realizado pelo meu aluno Clédio. Confiram aí. Boa tarde, amigos da pintura. Meu nome é Clédio. Eu quero mostrar aqui para vocês o trabalho de efeito madeira que eu fiz aqui na cidade de Frederico Westphalen, no Rio Grande do Sul. Eu fiz o curso com o professor Juliano Melo, aí de São Paulo. Tá bom, pessoal? Eu vou fazer um outro vídeo agora aí, demonstrando para vocês aí detalhadamente aí o efeito madeira na lareira e na parede também, nas laterais da lareira, tá bom? Bom, pessoal, esse é o efeito madeira que eu falei para vocês na lareira e nas laterais também da lareira. Eu procurei fazer dois estilos diferentes. Aqui na lareira eu procurei fazer no estilo do efeito madeira da cor mogno. E na parede eu procurei fazer, então eu fiz o efeito madeira de demolição. Aqui vocês podem ver que mais detalhadamente dá para ver os detalhes, que é a marca da serra, algumas rachaduras, os nós. Aqui eu usei a receita da cor do professor Juliano, mas eu fiz a pátina em preto, com o rejunte preto também. Essa lareira ela fica na sala. Aqui ao lado tem a televisão, até combinou com o rack aqui. A parte de dentro o cliente ainda não revestido, vai revestir tudo com tijolinho.